O Arte. Olha o Arte, hein? Marotadíssimo. Olha o tempo. 10 segundos. E o primeiro. Maroto. Boa. Na calma, Arte. Não se levou ele. Carcerato devolve. Carcerato ali em cima. Levou mais um. Levou mais um pra acabar esse round. É isso, né, Reiko? É isso. É o 7-1 de cada dia nos dai hoje. Inevitável. Mais inevitável que o 7-1 não existe, né?